Ei, amigo, tá procurando uma empresa que completa o seu projeto? Te apresento agora o Arena Hot. Me acompanha aqui, porque até o final eu tenho certeza que você vai querer adquirir um produto nessa loja aqui. A gente tem hospedagem, tanto de MTA até bot de Discord. A gente tem também revenda de jogos. E claro, se você tem aquele servidor robusto ou um projeto muito grande, temos também VPS Gaming para você. Acompanhando aqui a gente, também temos aqui servidores de MTA, temos divulgação gratuita, seguidores para você poder adquirir e também patrocinador para você dar um upgrade na sua loja, independente ela de qual seja o nicho. Olha só que legal. Mas calma aí, se você ainda não quer adquirir o nosso produto, pelo menos conheça aqui o Arena Mods MTA, onde os mods são totalmente gratuitos, tá? Qualquer mod desse aqui é bem legal, basta você baixar. Clicando no mod, você tem a descrição dele, como o autor, postador, descrição, como usar e, claro, o nosso download para você poder baixar. Acompanhando aqui, ó, repare que temos aqui mais de 1 milhão de visualizações, então você não precisa se preocupar, porque tudo que você baixar aqui funciona e é testado antes. Em questão de avaliação, olha só que interessante. A gente tem aqui, ó, 5 estrelas, 3 estrelas e infelizmente também temos uma estrela. Claro que a gente não consegue agradar todos os nossos clientes, mas fazemos o nosso melhor para isso acontecer. Todas as avaliações são reais e você pode você mesmo verificar tudo com calma. E caso você tenha gostado de tudo que você viu até aqui, basta aí agora clicar em qualquer lugar do nosso site e adquirir o seu produto. Fala galera, tô falando Arena trazendo mais um vídeo pra vocês. E aí família, como é que vocês estão? Hoje trazendo aqui uma novidade bastante da hora que é o Kadosh Roleplay, beleza? O Kadosh lembra muito aí aquela situação do filme do Kung Fu Panda quando ele fala esse Kadosh, né? Pelo menos eu lembrei disso, então acho que você vai lembrar também. Já fixe isso aí na sua cabeça pra você não esquecer mais e lembrar sempre aqui desse servidor, beleza? Se você gostar de tudo que você vai encontrar nessa cidade, já pega aí o IP do servidor ou o link do Discord pra conhecer um pouco mais esse projeto de perto. Esse servidor aqui tá muito legal, eu achei ele muito atraente, como você pode ver ali, ó. Meu FPS tá cravadinho, quase no 100, junto com a NB. E conforme a gente vai mostrando tudo no servidor aqui, você pode ir comparando e vendo se tá de boinha ou não, beleza? E claro, né? Se você entrar nesse servidor, comenta aqui pra eu ver aí o que foi que você achou. Então, a princípio, família, você vai cair aqui nessa parte, beleza? Aqui, mais conhecido aí como a prefeitura, tá bom? Então, aqui, ó, essa prefeitura, ela é muito grande, ela tem 2 andares. Se você quiser conhecer o andar de cima, você entra aqui na cidade pra conhecer. Mas, a princípio, eu vou te mostrar aqui a coisa mais importante, que é o quê? Você vai ter a agência de emprego aqui na prefeitura. Uma coisa muito legal é que, se você vir aqui, ó, você vai ter o mapa, tá? Que você vai ter o radar, e aqui você consegue localizar onde fica o ambiente dos empregos, tá? Então, ó, repare aqui que vai ter bastante emprego e o melhor emprego de todos vai ser o transportador, tá? Você vai ter ali LS, LV e Sanfiero no nível 45. Isso aí já é uma coisa boa, porque você já sabe que quando você chega no nível máximo aí de emprego, você já vai estar ganhando muito dinheiro, provavelmente. Aqui você vai dar de cara também com o sistema de imobiliária, porém aqui não dá pra ver porque eu não tenho nenhuma casa. Mas vocês já estão ligados que quando tem sistema de imobiliária, você paga IPTU, tem que deixar sua casa em dia, senão, infelizmente, ela é deletada e você perde tudo. Então, já de cara assim, tem uma informação muito legal aqui que já vale a pena aí a sua atenção. Família, outra coisa da hora que você vai ter na cidade vai ser isso aqui, ó. Você vai ter aqui a concessionária, beleza? A concessionária aqui, ó, você vai reparar que ela é bem tranquilona, olha só. Ela vai ter aqui várias motos muito legais para você poder adquirir, ó. É um monte de moto aqui. E você também vai ter aqui, ó, vários veículos para você poder comprar, beleza? Cada veículo aqui, um mais brabo que o outro, e claro que vai ficar a seu critério aí ver qual é o melhor para você. Olha só esse Panto, por exemplo, aqui, como que ele tá bonitinho, ó. Tem um Gol G6 aqui também que tá muito padrão, mano. E até um Civic aí, que é um Civic que todo mundo gosta. Eu particularmente curto muito aí esse Civic, beleza? Então aí fica assim, olha essa RAM hoje, meu parceiro. Essa RAM tá muito louco. Olha isso aqui, velho. Mano, se eu tivesse condições, vou até ver se eu tenho condições de comprar ela aqui, mas acho que não. Deixa eu ver. Olha só, família, comprei ela aqui e a gente já vai tirar ela para vocês darem uma olhadinha, beleza? Se liga só, família, aqui você vai ter a garagem, tá? Aqui na garagem eu tenho um Celta e eu tenho também aqui a RAM que eu acabei de comprar. Mas calma, repare aqui que você tem, ó, 6 vagas, beleza? Se você quiser adquirir mais de 6 carros, você vai ter que vir aqui, ó, e adquirir, tá, mais slots de veículo na sua garagem para você poder ter mais slots aí, tranquilo? Então isso aqui é mais para aqueles riquinhos aí que gostam de colecionar muitos carros dentro da cidade, mas aí você vai ter também essa opção. Repare aqui também que você vai ter a durabilidade, o porta-malas e também a quantidade de gasolina em tempo real do seu carro ali naquele momento. Então, se você retirar o seu carro aqui, ó, você vai ter o seu carrinho para você poder dar o seu rolê e sacar esse monstro. Que da hora, hein?
Família, se liga só nisso aqui que vocês vão ter, que eu achei bem interessante, mano. Você vai ter esse banco aqui que eu achei ele muito legal, ó. Você vai poder acessar o banco, claro, para poder ver as tarifas das coisas e você vai poder assaltar ele, beleza? Mas calma que esse assalto aqui você vai precisar entrar na cidade para entender melhor como que funciona. Atualmente aqui esse banco, ele tem uma parada muito legal que é a questão do investimento, mano. Saca só que da hora. Esse investimento aqui, ele é em tempo real, então o valor do Bitcoin aqui, ó, é o valor real atualmente até a data desse vídeo, beleza? E o valor do dólar tá literalmente esse valor aqui, porque eu tinha olhado antes de gravar esse vídeo. Então tá aqui, ó. Hoje o dólar tá 5,46. Então o investimento que você fizer aqui, você realmente pode ficar ligado aí na vida real, porque ele vai funcionar da mesma forma, beleza? Então, por exemplo, aqui, ó, eu vou pegar e vou fazer... deixa eu ver. Eu vou vir aqui e vou depositar, beleza? Vou depositar aqui o... Deixa eu ver. Ó, clica aqui pra alterar o valor. Tá, eu vou depositar aqui 100 mil. Fiz o depósito de 100 mil aqui, olha só. Agora eu vou fazer um investimento aqui, tá? Vou com, sei lá, vamos comprar aqui... Vamos comprar 50 mil. Vamos comprar... Não, 50 mil é muito. Vamos botar aqui 25 mil. Ué, não tem um saldo suficiente. Beleza, então não tenho condições de comprar tudo isso em dólar, né? Então vamos comprar aqui 25 dólares, vai. Compramos 25 dólares e vamos comprar aqui 25... Ah, não tenho dinheiro pra comprar 25 Bitcoin, porque é muito dinheiro ali. Beleza, mas a gente conseguiu comprar o dólar aqui, então a gente pode comprar mais dólar, a gente pode comprar um monte de dólar se a gente quiser aqui e guardar esse dinheiro, tá? Então você entendeu mais ou menos aí como é que funciona. Se você voltar aqui, ó, você pode também sacar e transferir conforme você desejar, tá bom? O melhor de tudo é que aqui você vai ter também, ó, é o seu registro bancário, né? Pra saber exatamente o que foi que você fez e o que é que você deixou de fazer, tá vendo? Então atualizou em tempo real aqui, mano, isso é muito legal, ó, o saldo em dólar, o saldo em Bitcoin e o saldo aí que eu tenho atualmente. E se você tiver alguma multa aqui gerada aí pelo sistema, pelo Detran ou pela polícia, você vai pagar aqui também e tá tudo certinho, beleza? Inclusive o seu IPVA talvez ou IPTU você também consiga pagar diretamente no seu banco. Família, outra coisa da hora que o fundador falou é isso aqui, ó. É para que a economia da cidade, ele disse que tá bem balanceada e vocês não precisam se preocupar, tá? Tanto o emprego ilegal como o emprego normal, você vai ter condições de ter aí uma vida financeira muito beleza. Uma informação é que aqui no ilegal, para quem gosta, você vai ter esses NPC aqui que vocês já conhecem, que é a venda de droga. Só que para quem aí tá acostumado a querer fazer algo diferencial, você vai ter isso aqui, ó. Você pode fazer um mini contrabando, que é muito legal, olha só. Você pega esse caminhão aqui de Coca-Cola, beleza? E ele vai te informar onde exatamente você tem que ir, tá? Então daqui a pouco eu volto pra te mostrar exatamente como que funciona. Beleza, família? Funciona exatamente assim, ó. Você vai vir aqui, tá? Nesses lugares estratégicos pela cidade. E quando você chegar aqui, vai começar a renderizar ali, tá? Um tempinho ali pra você buscar as caixas. O intuito é você ajudar aquele NPC a ter essas caixas de volta pra poder você ganhar um dinheirinho. Então olha só, você ganhou ali 3 caixas e você ganha, também deu um XPzinho ali, tá? Eu já tinha algumas caixas comigo aqui, então agora eu tenho 5 caixas. O objetivo é você juntar 50 caixas antes de você retornar, senão ele vai recusar. Então calma aí que eu vou te mostrar exatamente o que é que você ganha. Beleza, família, se liga só. Você chegando aqui, ó, você já tá com as suas 50 caixas na mão, beleza? Como você pode ver aqui, ó, eu tô com as minhas 50 caixas na mão e agora você só você voltar aqui pro meio do NPC, clicar nele que você vai devolver o caminhão pra ele, ó, e ele vai te retornar aí com uma boa grana, beleza? Só que tem um porém, você sabe, né? Como esse emprego é ilegal, você vai ter aqui, ó, na sua mão dinheiro sujo e agora você precisa limpar esse dinheiro aqui para a polícia não te pegar. Inclusive, o emprego é ilegal, então você também fica ligado nisso para a polícia não te abordar e você acabar perdendo todas as suas caixas, beleza? Família, ainda falando do ilegal, saca só que bagulho insano que vai ter aí pro RP, viu, mano? Você vai poder agora também clonar os seus veículos para você poder fazer coisas ilegais, mano. Olha que coisa sensacional. Então, se você vir aqui, ó, você vai vir aqui em usar, tá? Você coloca aqui, ó, em usar e você vai funcionar. O problema é que é pra não ficar tão apelão assim, ele deixou bem claro ali, ó, que só funciona em veículos da concessionária, beleza? Então, se você tiver veículos VIPs aí, esqueça, porque você não vai deixar o seu carro mais apelão e não vai conseguir dar o seu carro VIP apelão para outros membros da sua FAQ para poder fugir das viaturas, beleza? Mas o melhor de tudo é que você clonando, você consegue fazer um monte de operações e se possível ou for necessário abandonar o carro, você vai conseguir fazer isso. Saca só como que funciona, mano. Vou colocar o cinto aqui porque a zoadinha é meio chata e vou usar aqui o trem para você ver como que é. Olha só, começou a clonar o cartão ali, aí agora é só aguardar. Então quando terminar aqui, eu já volto para mostrar a você exatamente como que é.
se liga só, quando termina, mano, olha só como é que funciona. Carro clonado com sucesso, então é isso mesmo, meu parceiro. Você consegue, mano, sair do carro, você consegue usar o carro, ó, como se ele fosse o seu verdadeiro, olha só que legal. Só que aí a placa, ela vai ser fria, beleza? Essa placa aqui, ó, é a placa original do seu carro original, e essa placa aqui, se o policial puxar, ele não vai conseguir nada. E aí você pode andar de boa aí e fazer vários assaltos que você quiser dentro desse veículo, e se possível, abandonar, porque literalmente não vai acontecer nada. Mano, sensacional aqui esse mod, viu? Família, outra coisa da hora que você vai ter na cidade vai ser isso aqui, ó. Em vários lugares da cidade você vai ter uma região pra poder dominar, beleza? Só que você precisa tomar cuidado, porque essa dominação, ela vai te dar dinheiro, só que também ela vai arriscar a sua vida. Como você pode ver ali, ó, ali embaixo já apareceu o PVP Zone, beleza? Ou seja, é uma área aqui onde você vai ter muita trocação de tiro, justamente pelo dinheiro que você vai conseguir ter, tá vendo? Repara ali, ó, que assim que eu cheguei próximo, olha só, já começou a dominar, beleza? Ó, só que aí você tem que tomar cuidado, porque quando você chegar perto ali, ó, aquilo ali vai começar a piscar e vai notificar pra todo mundo. Então, se você não tomar cuidado, você vai acabar aí tendo morto, beleza? Mas se você considerar que vale a pena o dinheiro, você pode ir lá e tentar conquistar. Repare ali que deu uma piscada, por quê? Porque ele tá dominando ali, beleza? Olha só, entrou aqui, ó, começa a piscar. É só você ficar perto dessa região aqui até dominar, que aí a área é sua, beleza? Então, como você pode ver ali, ó, o Arena dominou ali aquela área que eu não sei pronunciar. Então, olha só, depois que você domina, aquilo ali some, tá vendo? Ele fica limpo, e aí a pessoa tem que ir lá pra tentar conquistar aquela zona que agora já é sua. Outra coisa legal que você vai encontrar aqui também, mano, é a variedade de VIPs, beleza? A primeira coisa que eu vou te falar é que o VIP aqui, ele é gratuito. Então, pra você saber tudo que vem no VIP, é só você vir aqui, ó, e você vai verificar, ó. Aqui no VIP grátis, você vai ter um veículo, beleza? E aqui nos outros VIPs, ó, você vai ter um monte de outros itens que você pode adicionar aí conforme, tá? Você for adquirindo um produto aqui no servidor. Lembrando que todos os VIPs você compra diretamente no site, e eu sempre ressalto pra vocês que, mano, todo servidor tem um investimento considerável. Então, se você gosta da cidade, faz esse investimento legal aí, porque ajuda muito aqui o servidor a crescer cada vez mais. Além desse VIP aí, aqui no inventário, você reparou também que você vai ter aqui o seguinte, ó, você vai ter um monte de slots aqui pra você poder liberar, beleza? Então, além desses aqui, se você precisar de mais slots, né, geralmente quem é de gangue precisa, você clica aqui, ó, que você vai liberando aí os quadradinhos certinho, tá? São bem baratinhos aí, mais um item aí que também faz com que você ajude aqui o servidor. Você vai ter também caixa misteriosa, tá vendo? Se você clicar pra usar ali, ó, existe a possibilidade de você falhar e a possibilidade de você conseguir usar. Olha só. Então aqui você vê o que que você tem. E aí, verificando, vai que cai um Cheetos ali, né? O Cheetos é bem daorinha. Vamos torcer pro Cheetos, Cheetos, Cheetos. Ah, veio limonada. Quem quer tomar limonada uma hora dessa, meu parceiro? Olha aí, ó, veio duas limonadas pra gente ali, entre outras coisas, tá? O pendrive aqui, por exemplo, você pode utilizar pra salvar os caixinhas. Só que aí, pra você descobrir como que é, você vai ter que entrar na cidade e começar essa vida perigosa. E aqui a gente tem uns paraquedas também que vocês podem utilizar aí à vontade, beleza? Como você pode ver, é um servidor muito completo, e eu não consegui mostrar nem 15% desse servidor nesse vídeo aqui. A gente mostrou algumas coisas aqui, mas ainda não é o suficiente. Então, se prepara, porque em breve a gente também vai fazer uma live aqui pra mostrar um pouco mais dessa cidade e tudo que ela tem a oferecer pra você como player, tá? Essa cidade aqui, ela tá 10/10, eu curti demais, e por isso que vale a pena aí você conhecer esse servidor. Então, se você gostou desse servidor, comenta aí embaixo, deixa o seu like, se inscreve no canal e ativa o sininho para receber mais coisas sobre nossos vídeos, e até a próxima. Valeu!